Será que nesse vídeo eles vão deixar eu chegar nas próximas cidades? Opa, e aí, cientista? Oi, lembra de mim? São os ajudantes do professor Carvalho. Se sua Pokédex tiver dados de 50 espécies, eu lhe darei uma recompensa. Repartir experiência. Não sei, mas vou colocar assim. 35 tipos de Pokémon. Ah, depois eu volto aqui. Você está trabalhando na Pokédex. O ajudante professor Carvalho passou aqui. Ah, ou seja, eu vi ele lá. Opa! Peraí, onde eu tô? Ué, o que eu tenho que fazer aqui? Ah, tá de sacanagem, né? Tem outro caminho pra aquela cidade? Caramba, tá acusando que eu tô aqui. Ah, meu Deus do céu, o que eu faço agora? O que eu faço agora? Errou. Tem que achar um outro caminho. Errou. Então, vou parar o vídeo aqui que eu vou ver o que eu posso fazer. Depois eu volto num próximo vídeo, se eu conseguir descobrir. Até lá.